Eu tô aqui com o goleiro Léo. O fato, Léo, é que o Botafogo acabou tomando ali dois gols, um de bola parada, o que o 9 de maio criou, eu diria que pouco, não tanto, o quanto esperado. Lógico que tem a falta do Tino na equipe do 9. O 9 na bola parada acabou que fazendo aquele gol. E agora, de novo, nessa bobeira da zaga da equipe do Botafogo, você que nada pôde fazer, como nós comentávamos antes, o que pensar agora para o segundo tempo, Léo? É, de fato, a gente está aí lutando aí para ver se consegue ajeitar essa defesa, que foi duas falhas da gente, entendeu? A nossa defesa. E aí, é isso aí, a gente vai conversar e tentar ajeitar esse meio de campo aí que está um pouco afastado, para ver que se chega a bola no ataque, para a gente consegue um empate ou até a virada aí, para a gente sair com vitória nesse jogo aí. O goleiro Léo da equipe do Botafogo, você mais um ano na equipe do Botafogo. O Botafogo, a gente tinha comentado a respeito dos dois meias que o Botafogo tem hoje, dois meias de muita criação, que é o caso do Fabinho e do Ronaldo. A gente já conhece os dois jogadores, jogadores de grande qualidade. Não falta, a gente tem comentado que falta um centroavante nato na equipe do Botafogo. Não seria a linha de pensamento do Botafogo, já que a gente vê outros clubes hoje, a própria Bonina, que trouxe um centroavante nato, trabalha com dois meias que tem muita qualidade. Lógico que não, vamos fazer aqui comparação, mas com tantas qualidades tamanha, as qualidades do Ronaldo e do Fabinho, mas a gente acaba vendo aí, tendo que adiantar o Ronaldo e o Fabinho e tendo deixado esse meio sem criar. Não é hora do Botafogo pensar em contratar um centroavante nato e ter esses dois homens para criar, Léo? De fato, eles pensaram assim de uma forma meio que errada nesse fato, né? Mas assim, eles são dirigentes, eles sabem o que fazem, eu estou aqui para fazer o meu papel, entendeu? Que é defender a equipe do Botafogo, e é isso que eu vou continuar a fazer, independente de como a equipe esteja. Eu vou sempre estar ali defendendo com minhas forças, botando o coração na ponta da chuteira e fazer o que eu posso.